pedra. Foi feio. Gente, bora! Fui a cobra. A cobra já tá acertando aí. Amarrar e falar com você. Claro que vamos. Vamos conversar horas pro vídeo. Dá pra dizer na pessoa da conversa, né? Temos que procurar. Não, tô falando no menino. Aqui, nós participamos da gincana. O quê? Vencemos. Bora. Ali tem uma cama elástica. Pra passear. Porra, comigo, eu falo vencemos. A gente é uma equipe. Se eu vencer, a gente é vencido. Se ela vencesse, ela, a gente é vencido. A gente venceu. Eu não venci. Aqui tem o que? Eu venci, né? Desde quando eu venci? Oi. Ju, fala oi. Não! Amigos! Ei, não tem negócio aqui que bom que dá pra ensinar pra você conversar? Aham. E daí você disse que eu não gosto do vídeo que eu falei, não tem vídeo. Muito massa conversar com o Júlio. Vem, amiga, é muito massa conversar por vídeo. Você não vai brincar com vídeo? Não, eu tô falando que é muito massa conversar por vídeo. Ah, tá, eu entendi, nunca mais vai conversar por vídeo. Ah, eu vou. Aqui tem a piscina. Nadando. Que legal. Tem que empurrar e levar. Esse aqui é meu amorzinho. Vem cá, mochinho. É Malhado, né? Malhado o nome dele, que eu coloquei agora. Vai se chamar Malhado. Boa. Também, bonitinho. Lindo, puxa. Vem cá também, vem. Bonitinho, lindo. Tá com sono. Tchau. Chuva vai pra Gurupi. Chuva vai pra Gurupi. Ah, tá bom, mas por quê? Você mandou a chuva pra cá? Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu sou a Ana Clara e minha irmã Nara. Bem-vinda ao canal das Irmãs Melo. Hoje eu estou em Fátima, estou voltando para Palmas. E tem um negócio muito legal aqui. O cobrador ainda tá.